Aqui é um colchão, uma nave, né? Controle que não falta aqui, hein? O que, que é isso aqui? Olha lá, 50 tipos de massagem. Ou é coincidência ou eles fizeram isso sob encomenda, né? Hã? Olha aqui, ó. Aqui. Acho que esse colchão é o colchão de 50 por 1. É isso? Ozônio no colchão? Sabe que eu fui uma das primeiras pessoas a usar ozônio aqui no Brasil. Inacreditável, eu nunca tinha visto. E eu sou fã de ozônio. Um colchão que exala ozônio. Você tem 15, 30 e 40 minutos. Ele, né, ajuda a purificar o ambiente e faz bem para a saúde. Ozônio no colchão, novidade pura. Olha, estou surpreendido. Colchão com 50 tipos de massagem e que exala ozônio, não é em qualquer lugar do mundo. E outra coisa, um colchão 100% brasileiro. Eu que já passei por mais de 800 hotéis e camas diferentes pelo mundo, essa aqui é uma novidade diferente. E o orgulho de ser brasileiro. Quality. Vocês estão de parabéns, colchão 100% brasileiro, funções que não acabam mais, gostei dos 50, né, por 1, 50 massagens aí pra mim, né, e com todas essas funções. Agora é só comprovar, né, se esse sono pesado, aquele profundo, vem com ele. Isso eu vou contar para vocês mais tarde.